Fala galera, dê um joinha, se inscreva no canal e bora pro vídeo. É uma parada bem engraçada, mas de coração mesmo. Eu já me deparei as duas vezes chorando olhando meu cachorro, o Frederico, porque ele quase morreu de fato. A gente levou na é, assistência no veterinário. E ele estava cheio de problema, Cheio, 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 a ponto já de morrer mesmo. Caralho. É, e não é à toa que a juíza, o, o delegado é, me deu como depositário fiel, deixou o cachorro comigo legalmente, não foi nada, é, um roubo, entendi, um entendi. nada, tudo mentira isso. E foi a justiça, a justiça permaneceu comigo a guarda. Entendi. Porque o cachorro estava realmente mal. Cara, é um absurdo, eu não sei, tipo assim, é, brincadeira, brincadeira, zoação, zoação, mas o YouTube, utilizar... Ele tem mais de 700 mil seguidores. Sim, ele tá famosão ele, já. Ele, ele uhum. utiliza toda a influência dele, mil, milhares de pessoas, para fazer mal a um ser indefeso. Poxa, um cachorrinho desse tamanho, irmão, de 5, 6 meses, cara, eu não sei como que esse cara dormia, eu não sei onde tá o coração dele, eu acho que tá na sola do pé, cara. É, né? foi uma meio foi uma polêmica meio grande, né? E ele ficava é, dando essas comidas que fazem só mal do... e filmando, né? Ao vivo, Sim, né? só comida Qualquer que envenenamento. que foi banido pelo YouTube, né? Não sei, cara. Realmente eu não sei. Porque isso, de fato, é pregar algo errado. Você utilizar o YouTube para ensinar envenenamento de um cachorro, colocar um cachorro no freezer, mesmo que brincando, mesmo que com o freezer desligado, cara, isso não é conduta certa, Assim, ah, acho que... Brincar de colocar o no cachorro no freezer desligado... Tá ok... Porque você não está uhum. realmente colocando o cachorro em risco... Uhum. Mas agora... Você colocar o cachorro em risco... Você colocar... Dar comidas que são venenos para o cachorro... Sim... Exatamente... Isso não é crime? É maltrato de animais... né? Sim... É sim... Maus tratos... Ele está é, respondendo pelo artigo é, 32... O fato de colocar o cachorro brincando... Cara... É uma coisa... Mas ele tinha uma... Reiteradas ações... Ensinando coisas erradas... Para crianças... Para fazer vezes, com o né? um cachorro... E ali... Meu irmão... A criança não tem um discernimento... A criança de 6, 7 anos cara, não tem. Pô, você tem, você é um cara, pô, vivido, mais experiente do que eu, mais velho do que eu, mais gordo do que eu. Tu... Mais gostoso do que tu. <laughs> Você tem um discernimento. Agora, uma criança de 6, 7 anos, cara, não tem hoje os pais. Ah, mas o pai deve controlar. Mas não tem como. Você agora, onde tá? Tem filho? Tem Desculpa. duas. Tem duas. Duas filhas, quantos anos? Uma tem oito, outra tem seis. Uma tem oito, outra tem seis anos. Beleza. Cara, por mais que esteja com a mãe, com uma empregada, com uma amiga, com uma tia, com a avó, cara, não tem como lidar, vigiar 24 horas. Inteiro, não, tem não tem como. Ir. É impossível. Então eu temos sei que muito ter responsabilidade. As meninas são cão e Ah, mas você pode um ter ter colocar um bloqueios na, na tela dela, colocar Ah, mas é difícil, cara. É, não, tem criança, como, é, tem só como. Só se você for um noob, você, você não souber é mexer com tecnologia. Meus pais conteúdo... não sabem nada. Então, a na maioria das pessoas não sabe, é, né? Meus então pais. vai tomar no cu. Mas aí a gente <laughs> entra numa discussão que é o seguinte: cabe a, a, a sociedade é, se moldar pra gente não propagar nenhum tipo de conteúdo que possa ser minimamente prejudicial a uns olhos de uma criança? Ou cabe. Os pais cuidado da criança. Porque é muito difícil você... Muito. Colocar o ônus na sociedade. Não, não o ônus não está... É o ônus está no YouTube blusão. De ter feito aquilo. De envenenar o cachorro e publicar. Ah, sim. Isso é, é, absurdo. Absurdo, é mas absurdo. Mas eu não sou aquele cara... Ontem mesmo eu votei um, é, no projeto de lei. Infelizmente, foi voto vencido. É que é, qualquer jogo que poderia... Se pensar em jogo de azar para as crianças... Alguma coisa de, é, de sorteio, coisas do tipo... Está proibido agora no Rio de Janeiro. Uhum. Assim, andou é, grosso modo, dizendo... Eu votei não... Porque, caramba, é, querem limitar ao extremo a liberdade é, das pessoas. Eu votei não, eu acho que a criança não vai é, virar uma pessoa ruim ou ter ali um desperdício de conhecimento ou estar vulnerável porque está brincando de um sorteio de alguma coisa. Mas ensinar, é, dar cebola para um cachorro de cinco meses, aí não é demais. É. É. Então eu acho que a pira não é. não tem nada a ver com. Não, um... o negócio do Luzão é que ele tava cometendo um crime, porra. Sim. É. é. Num crime que é. E não é um daqueles crimes assim, que tipo, ah, o cara atravessou a, a, rua, fora da, a, a rua fora da faixa, tá ligado? Ok, é um crime, ah, foda-se. O cara tá, uma, uma, tá maltratando uma vida, tá ligado? Um, um animal, isso aí não é nada legal, não tem nenhuma desculpa. Mesmo se não fosse crime moralmente é errado, né? Verdade. E qualquer pessoa sã, com dois neurônios discorda disso. Claro, com certeza. E ele ficou um tempão, né? Não sei quanto tempo ele, ele ficou nessa. E como que foi? Se foi lá? Como que você descobriu ele Então do cara? quem, é... uhum. eu não posso falar obviamente claro. tudo, né? todos, todos os nossos procedimentos. É, mas quem me informou foi o delegado Bruno Lima, é, ele é daqui de, de São Paulo, um cara ativista dos direitos dos animais, também dos direitos humanos, é um cara super correto, é delegado de polícia, é deputado, ele me informou do fato, estava viajando, uma viagem é, sobre... É, Algumas coisas de trabalho, aí eu saí imediatamente do local onde eu estava, fui pra lá, levei minha equipe, entramos, tomamos o cachorro, levamos na, na veterinária, depois fomos pra delegacia, aí respondemos judicialmente, e o cachorro hoje tá bem, tá recuperado, tá sadio, que bom. tá feliz. Ele tá com você? Tá comigo. Aí você vai ficar com ele? Até onde a justiça permitir, mas pelo que a gente está vendo pelo processo, a justiça não vai reaver o cachorro para o um antigo proprietário o um antigo proprietário né? Que era a, a namorada, a mulher. Entendi. Dele. Ele pegou dois cachorrinhos novos ali, eu fiquei sabendo, né? Dois Já ativais. aviso logo, se ele continuar com as práticas criminosas, imorais, ilegais, vergonhosas com esses dois cachorros, eu vou na lá. casa dele vou pegar e ponto e acabou. Depois me processem, é, é, faça o que for de direito. Mas eu não aceito, eu prefiro ser preso do que ver esse desgraçado maltratando um animal. E ponto e acabou. Essa é a minha ideia. Quem concorda, beleza, quem discorda, ok. Felipe Neto que ficou me criticando, né? Você tá sentado com a bunda na cadeira e em sua mansão. Dane-se. Eu vou estar tá trabalhando. O que, que ele falou? O Felipe ah, Neto. É... Só fala besteira, né? <laughs> ele só fala besteira mesmo. Pô, só fala quando besteira, não tá né? usando hack no xadrez. Caralho. Ou quando não tá sendo a fada sensada. Tipo, matar é errado. Às <laughs> vezes ele tem uma dessas, né? Matar errado? É, não. Tipo, às vezes ele fala uma coisa que é tão óbvia que ele acerta, é entendeu? Entendi, entendi.